Fala galera, beleza? Se você ainda não se inscreveu neste canal, dê aquela força aí para nós, valeu! Vamos ao resumo do capítulo desta quinta-feira em Travessia, a sua novela das nove. Moretti é comunicado por Stênio que o cliente vai refazer o exame de DNA em um laboratório indicado pelo juiz. Guida diz a Ivan que sofreu danos morais com Moretti e que a armação que eles montaram é uma espécie de cobrança. Sara pensa que Ivan é filho de Débora e se emociona ao abraçar o rapaz. Brisa fica sabendo por Ari que Otto está no Rio. Juliana e Flora são avisados por Elô que o inquérito de Brisa foi encontrado. Brisa vê Otto abraçado com uma mulher, mas não reconhece que é Bia. Brisa discute com Núbia. Laís avisa Stênio que encontraram o inquérito de Brisa. Moretti oferece dinheiro para Guida desaparecer com um suposto filho. Agora deixe o seu like para ajudar o nosso canal, beleza? Tchau, galera!